Aqui estão essas coisas. Peguei o que pude. Apresse-se, vamos. Por quê? Para onde vamos? Não é hora de perguntas. Creio na vossa inocência. Não é preciso explicar-me nada. Acreditas em mim? Sim. Sei que não mataste, Elisa. Confio em vós, meu querido. Vamos. Não posso ficar aqui. Pois já sabe onde está escondido. Quem está à minha procura? A vida inteira acusa-te. Dizem que pertences a alguma seita. Me escute. Sei que não fizestes aquilo. Por que acreditas em minha inocência? Se todas as provas apontam contra mim. Olhe, minha roupa está suja de sangue. Esse sangue é vosso. Estás ferido. O que está acontecendo aqui? Tentaste suicídio assim que Elisa deixou-te. Sabes que isso não é a primeira vez que acontece. Não faça me lembrar do passado. Estás enlouquecendo por um amor não correspondido. Se me amasse algum dia, tanto quanto amasse Elisa, fuja, pois não quero ver-te sofrer mais. Como não sofrer? Se o destino levou-me a fazer o que eu não devia. Poderíamos ter sido felizes juntos, Nana. Mas sempre recusaste-me! Responda! Nosso amor foi quebrado com o de Elisa. Por que então, no intuito de descobrir meus verdadeiros sentimentos, você entregasse a mim, Nana? Eu precisava provar pra mim mesma a origem dos meus desejos. Mesmo tendo consciência do que somos, sempre desejei-te! Sabes que Elisa era apenas nossa melhor amiga. Apenas vossa. Nunca olhei como mulher. Sabes que tentei amar-te. Elisa foi prova disso. Por que queres me ajudar agora? Depois de tudo que fizestes? Crispim, não quero que vás para o mesmo lugar onde levaram-me. Vossa escolha em negar-me o filho que vosso ventre levava obrigou-te a passar por tudo aquilo, Ana! Neguei o filho para a vossa segurança. O que fariam conosco assim que descobrisse que eras o pai? Sabes o que somos e a quem pertencemos? Pensaste apenas em vós!